Aqui é falo Jerry, sou promotor de shows. Posso falar com o Sr. Rojo de Fashion? De onde fala? Eu falo de Maputo, Moçambique. Alô, quem fala? Oh, jovem, então, como está? Não, eu estou ótimo. Estou aqui no Brasil, no Rio de Janeiro, calçadão, Copacabana, que maravilha. Viemos aqui gravar um videoclipe da nova música com o Mr. Arsen e trouxemos um convidado também especial, o Zico. Mas nós já voltamos, para a semana já estamos aí. Ok, fica para a próxima, divirta-se. Tchau, um abraço, tchau. Yes, yeah, man. A dupla dos pesos pesados que nunca bate de rocha tá de volta na área. MC Rodri, Mr. Arsen, Bomba Club. You know who this is? Blacker. Yes, red original track, Bomba Club. So go ladies, go ladies. Ay, get ready, come again, MC. Menina, raga-me assim. What? Menina, não faz assim. Como? Pá. Desse jeito você me faz sim. Menina, chiquitita. Menina, raga-me assim. Menina, não faz assim. What? Desse jeito você me faz sim. Menina, Como? Chiquitita. Uma vez o Moçambique anisando. Tipo conta quebas, o país levantando. What? Sempre a subir, Moçambique sempre em cima. Eish. MC e Arsen com muita autoestima. Braga. Brasileiros não aguenta como está. Africanas não aguenta como está. Grande ação daqui ninguém sai. Até às 6 da manhã. Ninguém cai. O MC tem flow. What? Tenho estatuto no Brasil. What? Moçambique na tua eu sou. What? Superstar e o Arsen confirma. What? Outra vez. O MC tem flow. What? Tenho estatuto no Brasil. What? Moçambique na tua eu sou. What? Superstar e o Arsen confirma. What? Menina, raga-me assim. What? Pequenina, não faz assim. Como? Desse jeito você me faz sim. Menina, what? Chiquitita. What? Menina, raga-me assim. Braga. Pequenina, não faz assim. What? Desse jeito você me faz sim. Como? Menina, Como? Chiquitita. Mr. Rosa e MC Bojo turn the aria. Me bota neste beat com flow que vem da Itália. Chamas muito lindas, doias tipo a Mariah. Tá já ficando em tipo, tá só apanhar malária. E o Mati Lancelata, what a one blocker. Faço dancehall, mas também sou brother rapper. Brother Rasta, what, what a blocker. Enquanto baixo de rocha, speed fighter double platinum. Gosto quando mexes assim, sim. Gosto quando desces assim, é sexy assim. Pom, pom, estremece assim. DJ para, remexe assim. Arsen tem flow, what? Temos estatuto no Brasil, what? Na Alemanha, na Suíça eu sou, what? Superstar e o MC confirma, what? Mas uma vez, Arsen tem flow, what? Temos estatuto no Brasil, what? Na Alemanha, na Suíça eu sou, what? Superstar e o MC confirma, menina, raga-me assim. What? Pequenina, não faz assim. Como? Pá. Desse jeito você me faz sim. Menina, what? Chiquitita. What? Menina, raga-me assim. Braga. Pequenina, não faz assim. What? Desse jeito você me faz sim. Menina, Como? Chiquitita. Mexe, mexe. Dança, dança. Desce, desce. Mana, bana. Mexe, mexe. Ai, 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 ai. Não aguento com esse teu smile. Mexe, mexe. Dança, dança. Desce, desce. Mana, bana. Mexe, mexe. Ai, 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 ai. Não aguento com esse teu smile. Mexe, mexe. Dança, dança. Desce, desce. Mana, bana. Mexe, mexe. Ai, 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 ai. One, two, three, four.